de obra na BR-135, em Curvelo, Minas Gerais. Só tirando ali a parte da onde vai passar a duplicação. Tirando aquele barranco ali que acho que vai baixar até no nível da estrada. Do asfalto que é ali, ó. Quem gostar aí, galera, deixe seu like para ajudar. Faça um comentário aí, não custa nada. Ou para bem, ou para melhorar. Quem não gostar também pode dar o dislike aí. Ajuda também o canal. Esse viaduto aqui no KM-619 aqui, é sentido Felislândia, ali tem o viaduto que passa embaixo ali, vira à direita, sobe para Felislândia. Aqui eu desvio aonde vai para Montes Claros, né? Você passa aqui e sai lá na frente, depois do viaduto. De cá passa sentido capital BH. Esse pedaço aqui, ó, onde o carro tá passando aqui, ó, direita, vira para BH, esquerda, ou você vai sentido norte, que é Montes Claros, e mantendo a direita, você entra para dentro da cidade. Um abraço aí ao Edmar Moto Esporte aí, postou um vídeo aí sobre os ônibus da Contígio, a nova frota, muito legal. Quem gostar aí pode ir lá se inscrever no canal aí do Edmar Moto Esporte, Curvelo, Minas Gerais. Galera, sempre que eu puder eu tô mostrando uns vídeos aí pra vocês aí da BR. É claro que não dá para mim ir longe, que eu tenho carro, né? E carro fica caro para poder ir mais longe. É, não tô ganhando nada ainda no canal, que se eu ganhasse alguma dinheiro aí, dá para ir mostrar mais longe, né? Mas como não dá, eu mostro aqui perto de casa. E algumas partes aqui mais perto, igual KM615, KM600. 630 para cá. Aí eu vou mostrando para vocês aí. Você aí que passa nos meus vídeos aí, não se inscreve. Se inscreve aí, não custa nada. Isso ajuda o canal, né? Ajuda a gente a melhorar. O pessoal entra à direita, entra para dentro da cidade, você continua à direita ali, à esquerda você segue para Montes Claros. Aí, ó. Não tem dificuldade, tem a placa de para ali, você para, espera a sua oportunidade de entrar na pista e vai embora, sem risco. É verdade? Pra que pressa? Bom motorista sabe esperar, gente, não é?
abraço aí, galera. Até o próximo vídeo com Marconi Souza. Até mais para vocês. E que todo mundo fique com a paz de Deus.